Πόμινι δέμπο προγράμμα κάρος. Εσύ μάγκενος η γενικός γκρέιτο τρόπε. Σαν τα κοντά. Μπον, κόλα η κούβα, μα τι αν μπαμπάει μου φακάνσι. Σι όμα, πάσα μας δούσι μες. Μα γράβω από κόστο, μάσα γκρέιτ μες σαν τα. Και μένα μες και δεπεντιέντε. Σι, σι, πόκο, ότο δεν κάια, νο, τρεμεντίσιμο. Και μεν, ε, μα και τα βάου, πέρο. Και δεπεντιέντε, πόσο. Νο σε πάει την αγκ, δεν έχει μάνα κούτα πιέκ. Οκ, σολεμέντε, next time, αμικά χάια, μπορούμε σε invitάνο στο ρεγάρο, βε κούβο, και πότε πιέντε. Όπι μπορεί να σε κάνει. Κοιτάξτε. Οκ. Κοιμά σα, παιδί. Έτσι μα άκι, νο προγράμμα, έτσι μα άκι, νο στην entrevista, όπι σουμαμέντε importante, με un mecánico que trae contra nos over the service bo auto. Ναι, όπι μπορεί. Όπι μπορεί. Όπι μπορεί, πάπο, είναι ένα και dependiente που σε είδαμε. Τα με νο σε πάει την un pick-up, μη τε κέρε, όπι είναι λαμίρε κάβα, però pick-up κοίτα, huge, όπι grande. Chantal, e Will ta mes grande cubo. Wow, che non potevi mandarmi mi chiquito. No, te Will ta grande. Te Will ta grande. Ah, ok. Sì, sì. Well, non sta che da pendiente per yes, sì. Yes. Ta meno se passa banda di enena di iCars. Yes, nada bei duna information anto di Evolvswagen Tiguan 2012. Masha bonita auto mes. Che men te sei identifica cubo ti che da sintaina, posso Garros, ta bei comisa. Café de Heren, Turja Luna, Salada y Turja Mars, Pasta na mitar di preis. Gran Café de Heren, Turja Websa Noche, Loading Band, y ya vierne Future Band. Gran Café de Heren, camina realmente bota sintibu na casa. Nana junto com o Javier, que é um mecânico, e abre nosso papo over de manutenção de bom motor de auto. Javier, conta bem. Oi, bom. Bom vindo ao nosso programa de Garros. Javier, conta-nos, cada quanto quilômetro uma pessoa tem que servir um auto? Cada 5.000 quilômetros, então, a gente do Nau está pensando para o serviço do auto, para não ser tão neto, neto, no momento do serviço. Se eu passei 5 mil, já você está perdendo dica, então é a causa do motor dano. Não tem problema. Ok, agora está verdade, porque eu roubei Biafra, não sei ainda muito, não está pensando que eu vou contê-la na Luna também. Que bem, te importa com cada tanto Luna para o serviço do auto? Já, está bom, sim, mas preferível vou contê na quilômetro. Este quilômetro de Botawak, que vem na caminhada, agora vou vai na garagem, se eu vai na 5 mil, você vai querer seguir na 10 mil. É da mais minha, vou contar. Ok, então com nós por aí saco, por exemplo, é 5 mil quilômetros aí chega. Bom, é meu dealer, então na um sticker, agora vou vir garagem, botar na um sticker vou pegar, tem um shield, então ainda não tá pensado,
nada esquivi, 5.000, então para o seguinte. Ah, que me na mesta conti ele riba e quilômetro na cuba tincaba, andere para o saco, boa temporada aí chega. Agora conta-nos de conta assim é importante para o serviço do auto na tempo. Já, para o no... serviço na tempo, já, o motor nesse trago, você está roupa fina, você tem tempo na hora que... Já, vou ter correr duro, calor, quando você também está fino. Se não, se está muito dique, o motor está mal. Então, se você não serve nesse mês, você vai sentar, vai virar mais um chocolate ou pifis. Então, já está para o filter de oil filter de motor. Então, já, o motor está dando. Ok, bom, então não funciona bom. Agora, também, para que é importante para o serviço do auto que você vai comprar? Já, se você... Caminho vou comprar, pois se si bom não serviço caminho vou comprar, vou ter perda, vou garantia. Eu rei. Então, se si um copasse motor, o que que tá copasse de auto, vou ter bem aqui na minha reclamando, pero não está avisado. Eu rei. Não, bom não vou vir reclamando, pois nunca vou vir se canoso. Então, aí não, já o tava mesmo assim, saca, você é um pouco de cheiro. Sim, sim, sim. Agora, que vou contar nós se serviço de auto se tem um efeito riba do gasolina, do uso de gasolina. Sim, você tem razão, tem nada na pessoa. Se você não serve para o auto traga força. Então, se você traga força, você tem mais gasolina, então aí não vai gastar mais gasolina. Então, agora que a gasolina está caro, é melhor que dá serviço para o auto no tempo. Então, também, mas chega de entender que tem um grande bird e um pequeno bird. O que é o diferencial de um grande bird com um pequeno bird? Um pequeno bird consiste de cambiar o filter com você, então pode checar o break na delante só. Checar o break delante, o fone dele, o hose radiador, se não está bom, o wiper, tudo com a cine para nós. Se você tem que cerrar o clean bird, então o crow de bird já está bem mais leu, não se checa tudo com isso. É line para trás, saca na limpa, não, skewer, não se cambia o filter, só plug. Fuel filter, e filter de air que dá menos 5 coisas. Também checa se é falta gás, se ou não, é fã de outra coisa. Aí não se checa, é completo e alto não se checa, só que é chave tour. Ok. Então, cada quanto tempo você tem quase um grupo aberto? Cada... assim não sei, cada 10 mil. Cada 10 mil. Cada 10 mil. 5 mil, você tem um pequeno aberto, 10 mil, você tem um grupo aberto. Então, assim, então, quem está tendo ele, quem está acorda com já passar base pequeno, outro grupo, tá bom mesmo, tá doido e auto mesmo de corda esse ou é garagem também tá tendo na conta? Bom, é que da maior pessoa para mim é este que mesmo tá avisado, com ele consumo não se pegando em gushil. Ah, ok. É mesmo tá avisado, como esse quente burger de bem, tá um crude burger ou tá um clean burger. Ok, bom, danke Javier. Que me enviava essa mensagem, sumamente importante para o serviço para auto cada 5.000 km. Ok, sim. Cuzeta, agente distribuidor de marca na maneira Meguiars. Ferpa Auto Automotive Arts. Zeta marca Shell Helix e Shell Rimula. Cosmonan sempre taca na unto. Boco e careda, Cuzeta. Joel Car Cleaning, com hobby ainda experiência de limpeza de auto. Joel Car Cleaning com um produto na Auto Magic. Caminha profissional na limpia para dentro e para fora de bo auto. Nanta Polis, limpia dentro de lastro esquina de bo auto, lague que é da maneira nobo. Na Caracas Byway 187B, com o número de telefone 465-6955. Joel Car Cleaning tá limpia, limpe, limpe. Charles
Auto Center, specializado em serviço e manutenção e alinhamento de bo auto. Em Cabo Auto demanda gente não sabe auto. A outro serviço de reparação e manutenção de bo erco. Charles Auto Center, na Dr. Hugo Nolsweg 44. Garos! Quando eu explicava, na começo do nosso programa, nós vamos ter diferentes veículos upgrade no nosso programa. Agora nós vamos começar aqui Ford F650. Onde auto não é um grande na porta. Então, não somente está grande, mas os fichas também estão tremendíssimos. Nós vamos saber tudo que tem um pick-up aqui. Tem. Então, o que não quer é que tem um pick-up não comportável, mas é muito rough para cair na Nicosau. Mas o pick-up aqui porta correr mais fino e tem com auto. Que bem, me for avisar o que é mais fino. Agora nós vamos começar com o motor. Aqui temos um motor 7.2 CAT, é marca Caterpillar. Que vem de um motor de um machine que tem dentro aqui. Então você põe o papo track, papo track roupicos com ele. Papo saca até um yate fora de água com ele. E daqui papo track até um trailer. Então você tem um double chassis também. Que vem, vou avisar, heavy duty. Então você vai mostrar o seu tanque. Essa aqui é step, mas não somente tem um step. É um tanque também. Cada um banda tem um step com um tanque. E tanque aqui está sowieso também diesel ali. Então, cada um de tanque aqui está lleno com mais ou menos 400 florins. Que me vou avisar que a auto aqui para correr, seguro 2 lunas, né, mais ou menos, riba e 2 tanques que tem agora aqui. O meu de boca aqui está quase mesmo grande como 4,25 para 6,5. Então, o rim está 22,5. Que menta um bucle de um tire aqui. Suspension com brake, mister está de raio. Naturalmente, para um truque assim aqui, sowieso na mister assim. Não somente sei, também se você quer que não pusse coque para encanada de engenho, aí tem um sistema de engenho de raio, e baque está com um saco. Que menta saco para você encanar, você usar com uma mancha fácil de engenho. Que menta tudo é fixe, sai do nada. Mas eu não estou mostrando, para você pôr barra e baque, está disso um conope para o primo. Primeiro com o nome é baque também, na modo que vou pôr rinca algo dentro do baque. Observe, vou mirar o dashboard, mas é simples mesmo. É para querer normal um truque. Então, agora vou querer que é difícil correr um truque assim aqui. Não, é mesmo simples que o off-portar a trove é mais simples que vou correr um auto. Vou release o break. Então, simplesmente vou primeiro com o nome de e o auto descartar o baile em drive. Vai chegar para, porque em que é de neutral, bota primeiro com o nome N e tá para de neutral. Se você quer back, bota primeiro R, bota back. Então, uma vez que bota back, agora você quer que o traço não pode mirar tampouco, tem um backup câmera. Então, me sale preciso que vou apontar aqui, né? Então, você pode mirar preciso o que está passando por trás. Assim, não é fácil estar correndo de alto, né? Como é heavy, não? É um pouquinho mais grande mesmo. Que a mim, não porque está sem teste, mas eu também tenho teste aqui. Então, eu também vou andar em casa. Aqui rato. La para de este lado. Fili caliendo del blog. Auto sin erco, no tabay. Aircare, especializado en servicio y mantención de erco de auto. Cinta da un drink y come el famoso pan custobá. A 5 florizón, en the car café y bar. Aircare, pa' friar unos taqueros. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the...
ko bana ye ke atwa bo sango sa eh eh bo santa clape bin kunne ben motor yema ka ben black opinion tambo bin land the power steering clutch slim cylinder kevin alves tambe it's tacky see sigur bo sano ti NAPA, the good stuff. iCars, a vi lo mi bai dunabo mas informasyon si Evoluswagen Tiguan 2012. Evoluswagen Tiguan ta bini den 4 diferente uitvoering pa nos merkado na kosor. E pro mei uitvoering ta e Trend and Fun, Track and Field, Track and Style, Sport and Style. E Trend and Fun ta obtenibel den 2 versie, botan yele pe motor 2.0 liter, 132 kilowatt, ku ta equivalente ku 180 horsepower, 4 motion, standard speed. Afbotanjele Trend & Fun tem 2 liter, 125 kW, com 170 horsepower, 4 motion, automatic. Bane de SEI, nós está 13 também, e Track & Field, Corsol. Track & Field, vou em 2 diferentes motor, 2.0 liter, 125 kW, 170 horsepower, 4 motion, automatic. Afbotanjele 2.0 liter TSI, 147 kW, 210 horsepower, automatic. Depois de ser botin um versículo que está um pouco mais sport, que está eigenlijk um veículo que tem extra options tipo de, que está sport in style. Sport in style está bem somente de um tipo de motor. Você está bem de motor 2.0 liter TSI, 147 kW, que está equivalente com 210 horsepower. Tiguan, how did that come about? Well, there was a there's a very popular German automobile magazine, the Auto Bild, and they had a contest in cooperation with Volkswagen to name the new small SUV. And the name comes from the combination of two words, so Tiger, which in German is Tiger, and Iguana, which in German is Leguan. So the Tiguan is kind of a combination of these two animals. Bij een jaar in 2002, Volkswagen Tiguan asaka een uitvoering nobo met een track and style. Track and style is een combinatie die een track and field met een sport and style. Deng een uitvoering in C-102 diferente motor. Ondanks de 2.0 liter TSI met 125 kW met equivalent van 170 horsepower for motion en met de 2.0 liter TSI met 147 kW met equivalent van 210 horsepower. Toen de 2 vehiculen zijn solamente available in automatic transmission. Dus, een Volkswagen Tiguan te obtenieren met standard speed solamente de Trend and Fun met een motor 180 horsepower. Toen mijn Tiguan kom ik te gaan doen, ik zou op dit moment naar aquí. The 4Motion. 4Motion, we can compare it with an American vehicle with all-wheel drive. For 2012, we have the new design for the vehicle, so it's the new Volkswagen face. So you can see the headlights have been changed. We have the new grille. And then for the US market, we have a new front end, which will be like on the red vehicle over there. It's kind of a really different look to it. We'll continue to have the 2-liter TSI. 2-liter turbo engine that we have today in today's car, and that'll be available both in front-wheel drive and all-wheel drive. Volkswagen Tiguan Pacorso, the biniku standard features, front and rear floor mats, the biniku front fog lamps, nostintami a leather steering wheel, ku gear shift knob, kueru, Mack wheels, 16 inch, Portland, radio RCD 510, kuta e radio, pantalla grande, ku 6 CD changer, front loader. Bane di SEI tambe, nos vehículo ta bini kun alarm system ninja, pero un alarm system premium. SEI ta e features nan ke ta bini kun standard. Bane di standard equipped nan kun nos Volkswagen Tiguan ta bini kun e, bo por hanye tambe naturalmente e B-Xenon headlights, panorama sunroof, bo ta hanye bo side windows in heat illuminated glass, se significa ki glass nan ta bini skur for di fabrika, for di e B-Peller, bai patras. Tambe nos Volkswagen Tiguan, por wadu pidi, ku a small leather package, ku ta insera a multifunctioning steering wheel, ku a gear shift knob. Tambe bota hanya a light and side package, ku ta interior mirror automatic dimming, rain sensor, a coming and leaving home.
front center armrest también es una opción que vos podés pedir para vos vehículo. Van a DSA, nos podés pedir para vos el trailer hitch, el track hack, park assist, para ayudar a vos ahora para el back, para no necesitar de nada para atrás de vos auto. Y para allá aquí, nos podés pedir también el parallel parking assist, que viene con el distance control para adelante y para atrás. Y una extra opción es el rear view camera. Arriba la pantalla grande y arriba la radio, para mirar exactamente qué está pasando por atrás del vehículo. Nos por lever también arriba nos van a bajar Tijuana diferentes sizes de Mack Wheels. Sizes de G6, San Diego, sizes de G7, Boston, New Orleans y sizes de G8, New York. Nos vehículos con nuestro pedido de Paco Sol también es standard con el front armrest y el Bluetooth system. Bluetooth system está es lo más que vamos a tener arriba del vehículo. Ahora acorda, passa-se com nós durante o auto show, dia 23, 24, 25. Nós vamos ter Tiguan e Nanam para o show Turendi. Turnos Volkswagen na Kosovo tem 2 anos de garantia e unlimited mileage. Vou correr quantos quilômetros você quer em 2 anos, garantia te queda válido por 2 anos. Passa-se com nós também no showroom na Salinha, off na Buena Vista, para test ride. Yeah, right, picture that with a Kodak. Or better yet, go to Times Square, take a picture of me with a Kodak. Took my life from negative to positive, I just want y'all to know that. And tonight, let's enjoy life. Pitbull, Naya, Neo, that's right. Umes cast Newens Realty. Newens Realty tem projeto na maneira Tiffany Residence, Tropicana Resort na Yomblut. Umes cast Newens Realty. I'm sexy and I know it. Bob Auto Was, de menos que 15 minutos, volta a queda limpi limpi. Turbo destination around the mundo, Moa Sam Travel. Reserva bo cruz a word na Moa Sam Travel para bo também desfrutar iba barco na praia super a boa. Bo vacação ta start na Moa Sam Travel. Bo agente de viagem número 1 na Corso. Bateria legado na caia 9247 Wigwa. Towing service 9247 Wigwa. Baseira bo yabi den auto 9247 Wigwa. Serviço de transporte, ora bo auto lagabo na caia, 9247 Wehawa. Gasolina acaba lagabo, 9247 Wehawa. Flat tire, 9247 Wehawa. 9247 Wehawa. No si, nota lagabo na caia. Yo, Turbo tocando privá, lobe mo tengo llama. Sai che devo tagliare spesso mai. Senta, come è il programma? Hobby great. Hobby interessante, in maniera tour si manca, no? Ah, copy, boh. Chi è che ti piace mai? E te piace mai qui, come ti, con la stella di dente in Por favor, ora vado a stirbo auto, non tira su su fuori di ventana. È algo più male, è più grosso, posso andare su un gusto a cuore botras, por bingagne, cultura e cose, non riesco a uscire, e è male con il medio ambiente. Lo stesso per te ora? Sicuro che sì, un tep tapo. Bota um saco chiquito dentro do auto, se bota em xuxa, tira dentro do saco, ora vai a casa, bota tira fora. Ainda está muito vergonha, não? Ora bota mira, ainda está acordando o auto, tira xuxa, faz um sur saco, não está bom. Que mesmo bom mesmo, passa um vergonha também. Então, vamos evitar esse, liga o saco dentro do auto e tira o xuxa dentro. Essa aqui é uma da garra, se mais. Para sintonizar, nós outros semanas, trovemos, também tem roupa e maçando coisa no nosso programa. Que vem, até outra semana. Tchau! We are the cosmic, we are the cosmic, we are the big man, Bocha.